Olá gente, bem-vindo a mais um vídeo no canal. Já vai deixando o seu like aí, se inscrevendo no canal se não for inscrito e ativa o sininho que eu vou mostrar para vocês aqui um catavento, o princípio de um gerador com 3 pás de hélice e ficou muito top esse catavento e as pás de hélice, beleza? Vou ensinar vocês como é que pode fazer. Eu tinha postado com 5 pás, agora eu alonguei, vocês podem ver, alonguei, utilizei outro tipo de material. E ainda continua sendo peças de máquina de lavar. Eu vou baixar o mastro ali para vocês verem como foi que ficou. E eu aumentei também o grau da viradura ali das pás para ganhar mais torque, para o vento pegar com mais força. Agora eu vou baixar ali e vou mostrar de perto para vocês como foi que ficou e o material que eu estou usando ali. Ali são peças que dá para trabalhar na chuva, no sol, porque são peças de aço galvanizado e o restante tudo de alumínio. Então eu vou baixar ali um pouquinho para vocês verem de perto, ok? Como foi que eu fiz aqui, ó. Total aqui, nós temos aqui 78 centímetros. 78 centímetros de comprimento entre a pá e até o cano. Esse pedaço de madeira aqui, ó, é um suporte que está pegando nesse outro suporte aqui da máquina de lavar, tá vendo? Isso aqui é de máquina de lavar Brastemp. Isso aqui é madeira, tá vendo? Madeira que pode suportar chuva. Aqui é alumínio, tá vendo? Tubo de alumínio. E parafusos com porca. Essa peça daqui também é de máquina de lavar do tanque, eu cortei do tanque da máquina de lavar. Tubo centrifugação, tá vendo? Da máquina, ó. Aqui dentro tem um rolamento. Esse aqui é o suporte da máquina de lavar também, Brastemp. Brastemp, Consul, 10 quilos, 8 quilos, tudo é a mesma. Então aqui, ó, já prendi aqui. Esse tubo centrifugação aqui já serve como polia, tá vendo? Para eu instalar aqui o gerador. Então ainda não instalei o gerador. Eu coloquei aqui para funcionar no vento, para eu ver como é que ficou o balanceamento, entendeu? Vou colocar um pouco de óleo aqui nesses parafusos para não enferrujarem. Porque já começou a chuva bater, já começou a enferrujar aqui, ó. Então eu vou colocar um protetor aí, uma proteção. E aqui o restante é tudo peças de reciclagem. Isso aqui, ó, é PVC, foi tirado de televisor. Isso aqui é um tubo de alumínio também, né? É bom por causa da chuva. Vocês podem ver aí o vento tá batendo, ó, tá funcionando. Hoje o tempo tá muito chuvoso, tá chovendo aqui e não tá tendo vento. Então não dá pra ver isso aqui em velocidade. Eu balanceei aqui essas pás de hélice e aí coloquei aqui que é pra poder ver o balanço funcionando. Isso aqui tem espaço, ó, para 6 pás, tá vendo? Tem mais 3 aqui, ó. A gente já aproveita o ângulo que já vem de fábrica para poder estar instalando as pás, tá vendo? Não tem que estar fazendo marcação nenhuma, já tá tudo aqui. Isso aqui é preso por um parafuso, pega uma cunha que é já apropriado para o próprio eixo da máquina de lavar. Tudo isso aqui é da máquina de lavar, tá vendo aí, gente? Pelo tamanho aqui do comprimento das pás, dá para ver que conseguimos aqui um bom torque. Eu virei mais aqui o grau, né? Virei isso aqui para dar mais grau e tudo está com o mesmo grau aí de viradura. Aí dá para vocês verem direitinho. Agora eu vou colocar no lugar para ele poder estar funcionando. Ok? Como não temos vento, se eu instalar o gerador agora vai ficar parado, né? Porque vai pedir torque. E sem torque não tem vento, então não vai funcionar. Mas por enquanto dá para ver aí, ó. O sentido que foi cortado as pás, ele gira desse jeito aí, ó. Anti-horário. Sentido horário aí tem que cortar as pás pro lado contrário. Tá vendo aí, pessoal? Por enquanto não tem vento nenhum. Então ela fica assim. Quem gostou desse vídeo, se inscreva no canal. Não esqueça de deixar o seu like. E até o próximo vídeo. Valeu!